Ai, ai, ai. Cintia, fala, o que que tu tomou? Eu tomei a porra que me fizeram, cara. Não sei que porra é essa. O que que tu fez? Semi-cemitério. Um Lyra. Mano, tu para de rir, cara. Eu olho o Zé, fico rindo, acho que eu tô feliz. Ai, Brother, sister, and friend, ladies and gentlemen. Yeah, and welcome to the hell. Beautiful hell. We are talking about chlorine. This guy is saying, brother and sister, how are you? Casinero. Casinero, bamboca, sabonera. Brata, barbóis, barata. Now! Say hello! Say hello! Now, from Vietnam! You met the Costa, no? The Luciano. Who's that sympathetic boy? What? My bar boy. Triple X, the backs. Tem telefone da Chris Stewart? Não, eu já liguei, ele já veio, já arrumou minha chave, não funciona. Agora vai vir o cleaner. Eu! Não aguento mais! O que eu faço? Meia hora perdida! Liga,
liga pro teu chefe e disse, ah, eu vou atrasar. Fucking kids, fucking shit. Fucking people around you are the only one who can help. Thank you very much. Thank you. I love you. Look at this daddy. The daddy. It's not it. It's not it. This is the station. Get him back. How come? Ah,